Aqui, ó, direito. Faz um bicho ali, mano. Mais um ali, não tô virando. Por que o cara... Oi. Tá aqui. Tinha que ter mais um fio, acho, né? É dois ou eu? Dois, já viraram um, se já mataram, já virou não. Ele matou um? Sim. Tá, já falou que você vai vir isso. Demorou não, você tá ligado, eles já estão entrando já. Tá, ô Ricardo, vai pensando num jogo aí, uma noção, cara. Não, não copiou, repete. Ricardo, nossa. Ah, só de pistola já.
vão dar a volta. Visão. Ele tá em cima da máquina. Em cima da mão. Vamos apertar ele ali que ele vai aparecer. Ele tem que tomar cuidado pra... Agora eles vão estar saindo daí. Eles vão sair daí. Vou passar por aqui. Vamos lá. Eles podem começar de qualquer lado, viu? Desde que eles saiam pra fora. Tira a faixa, já é zumbi. Acelerar. Vem cá. Ó, entra dois. Aonde? Aqui, ó. Olha lá. Já era um zumbi. Fechar lá. Gente, tomem cuidado que tem zumbi em outras posições. Ó, os zumbis estão tudo rodeando. Você tá nascendo em outro lugar já, viu? Nossa, que atirou. É com faixa. Cadê Marcão? Cadê? Cuidado com as costas. Tem alguém nas costas. Lá, ó. Aline. Arranca a faixa, zumbi. Começa de qualquer lado. Corre. Zumbizaram você, Luiz? Zumbizaram. Acabaram de zumbizar. Beleza. Vou te seguir como zumbi agora. Vou virar zumbi. Você pode começar de qualquer lado, viu, Luiz? Escolhi um lado. Vou te seguir como zumbi agora.
Acertar nas suas costas, cara. Certo. Tem dois, um cada vez. Tem um em cada janela, hein? Ouviu? Tem um em cada janela aqui, frontal. Dois de lá. Você pode começar de qualquer lado, viu? É. Só sair do balcão? Só sair do galpão e voltar. É, galera, parece que é fácil. Começou com 2. E já tá praticamente todo mundo contaminado. Se não tiver enganado, deve ter uns 2 ou 3 apenas que não foi contaminado. Não pode se trancar em cima. Quem tá em cima na torre não pode se trancar aí dentro. Pera aí, ó. Quem tá na torre pode descer, não pode se trancar em cima.
Ô, Lécio. Ô, Lécio. O cara se trancou lá em cima, não deixava ninguém entrar, mano. Aí não pode, velho. Aí o cara ficou dando pesada lá mó tempo lá pra conseguir entrar. E quem tá lá dentro ainda? Acabou de... Pegou os dois lá. Ele. Ô, Grande, não podia se trancar lá, velho. O cara ficou dando pesada lá pra abrir a porta. É, eu pus um pé, depois eu... Mas não pode trancar. Bloquear, a pessoa mexe no cenário. Você pode encostar ela pra quando o cara abrir se fritar, mas não pode bloquear a passagem do cara. Que nem fez agora. É, não pode não. Eu não sabia, não. Mas agora você já é zumbi. Hã? Arranca a faixa e vai pra cima. De boa, de boa. Pode começar de qualquer lado. É, desde que você saia do galpão e volte. Não vou conseguir tirar isso aqui. Ixi. Fácil de ver aí. Tem mais um? Tem mais um, tem o Howler que tava em cima. Valeu. Já Ao é. contrário. Só tem mais um. Só tem mais um. Esses zumbis estão muito tensos, mano. Ele tá lá em cima, mano. Só falta um. Tem um lá em cima. Cuidado lá. Falta... O Ranger tava lá do lado dele, tá? Tem ninguém lá dentro. Pegou, pegou. Acabou. Contaminação 100%. Olha, e o Raul teve ajuda do Ricardo, cara. Ele passou por Nossa, o moleque virou em mim. O moleque virou em mim e não atirou. Foi mandando essa dor, velho. E o Ricardo passou por mim e falou, não tem mais ninguém lá em cima. Tá bom.
Eu sei que foi justo, mas era você, irmão. Foi justo, mas era você, irmão. Eu tinha que vir buscar. Não, tá certo, cara. Eu falei, mano, ele vai vir. Eu tava aqui desse lado aqui, o Ricardo passou por mim e falou assim, não, lá em cima não tem mais ninguém. Eu passei aqui, ó. Não tem mais ninguém. Eu saí, pô, eu vou lá. Aí não deu. Mas aí só sobrou você, eu vou lá, vou voltar lá, né, mano? O moleque tava lá em cima, mano. O moleque A gente suprimiu aqui, ó. Tinha arma aqui, mano. Eu tava atrás de um bagulho assim. Eu vi você. Aí eu enrosquei, ele virou pra mim, eu falei, mano, não foi nada. Já era. Puta boa, caralho. Caralho, nego. Eu voltei e falei, vou pegar o Marcos. Mas eu achei sacanagem eu pegar ali, mano. Porque a gente pegou em linha eles. A gente pegou eles em linha. Não tinha nem como eles atirar na gente, velho. Pregador luto traz até você. A tática de guerra para triunfar. Bota o punho pra cima e vamos lá.